Boa tarde a todos. Tudo bom? Boa tarde, Olá, Ricardo. Newton, boa tarde. Boa Boa tarde, tarde, tudo professor Newton, bem? boa tarde. Boa tarde, tudo João bom? Paulo, Ailda, Marcos, Beleza. Márcia, Dani. Desculpa se eu não visualizo outros, que hoje eu estou aqui excepcionalmente num celularzinho. Então, já peço desculpa antecipada aos colegas que eu não estou conseguindo visualizar, tá? Mas vou tentar resolver essa demanda também. Já vou aproveitando a oportunidade, a gente já tem feito aí quase que em forma de praxe, que tem essa primeira chamada às 14h15, mas efetivamente a gente dá início às 14h30, e aí, conforme for, se vocês ainda tiverem alguma coisa para ir encaminhando aí, sabe que efetivamente a gente vai iniciar às 14h30 na segunda chamada, tá? Só para vocês ficarem à vontade. Obrigado.
Então, colegas, boa tarde a todos. Agradeço mais uma vez aí a presença na reunião do Conselho de Centro. Sejam muito bem-vindos. Imagino que toda a comunidade tenha recebido uma informação a respeito da suspensão de atividades hoje à tarde e à noite, em função do desabastecimento de água. Aqueles que ainda não tiveram essa informação, caso possam contribuir nessa divulgação, nós agradecemos, tá? E o CCH se comprometeu em informar o mais rapidamente possível para os setores, assim que tivesse oficializado no site da instituição, para a gente evitar qualquer ruído de comunicação, de que pudesse ser algo específico de um centro, não de outro. Então, a gente esperou a publicação lá no site para poder depois divulgar a mensagem. E, pelo que vi, parece que outros setores também tiveram a preocupação de enviar alguma informação a respeito, né? Essa observação, porque eu acho que é importante, já que vocês também têm outras conexões aí. Quem não soubesse ainda desse encaminhamento já pode ajudar a espalhar a notícia. Não tem nenhuma informação por hoje a respeito de qualquer suspensão para amanhã, tá? Então, a gente também está esperando uma informação para poder repassar para vocês. Peço também a compreensão de vocês, se puder estar ali volta e meia consultando o site principal da instituição, também é uma forma oficial de saber das informações institucionais. Então, se vocês puderem, e se alguém souber antes de mim, puder sinalizar, também agradeço, que a gente ajuda a divulgar pela caixa de mensagem do centro. Então, dando de fato início agora à reunião, eu gostaria de consultar aos conselheiros se tem algum ponto de pauta, vocês receberam a pauta antecipada da reunião, e se tem algum ponto de pauta que algum setor, por algum motivo, alguma urgência que não pôde comunicar à decania, se tem interesse ou necessidade de fazer inclusão para a gente apreciar junto aos demais conselheiros. Eu não sei se algum colega tem alguma solicitação desse tipo. E não havendo, a gente passa adiante e colocamos já para apreciação de vocês o primeiro ponto de pauta, que trata da ata da última reunião, tá? Que foi enviada também na convocação. Os setores que tinham que encaminhar, precisavam dessa ata, a decania se comprometeu em 3-4 dias depois da última reunião já enviar para os setores, para não atrapalhar procedimentos. Então, mas se tiver que fazer alguma retificação, a gente também reenvia retificada para os setores para os quais nós já enviamos, tá? Não sei se tem algum colega com alguma observação a respeito da ata, e se não houver manifestação a respeito de alguma errata, alguma observação, gostaria que vocês se manifestassem aí aprovando ou se abstendo da redação da ata que foi divulgada. Já vou agradecendo a manifestação dos colegas aí no chat e passemos para o segundo ponto de pauta, que vai ser complementado com algumas informações além do que está disposto do ponto, mas era uma necessidade em função do cronograma do processo seletivo, e eu convido respeitosamente a chefia de departamento da Biblioteconomia ou um seu representante para apresentar esse ponto aos demais conselheiros, que trata de apreciação e homologação do resultado do processo seletivo organizado pelo departamento. Boa tarde a todos, boa tarde, Newton. É o edital 102, não é? Exatamente, Nancy. Então, nós tivemos 28 candidatos inscritos e 6 aprovados para 4 vagas. E transcorreu tudo satisfatoriamente, no prazo, no tempo, não houve recursos. E então, eu peço gentilmente a aprovação do Conselho de Centro para podermos prosseguir no
no andamento da contratação desses docentes. Muito obrigado, professora Nancy, e já esclareço ao conselho que vai ser acrescentado à ata os dados específicos dos classificados, né? Porque na convocação a gente não pôde colocar, né, Nancy? Não, porque eu só homologamos ontem no nosso debate. Não, tranquilo. É só para esclarecer para os colegas que esses quatro que a professora Nancy citou vão ser efetivamente, vão colocar os dados deles, os nomes, na ata desta reunião. Meia dúzia, não são quatro, são meia dúzia. Obrigado, professora Nancy. Colegas podem se manifestar aí no chat sobre o ponto 2, apreciação e homologação do resultado apresentado pelo Departamento de Biblioteconomia. Parabéns ao departamento, Nancy. Obrigada, Nilton. Obrigada a todos pela colaboração. Valeu, obrigado. Passemos ao ponto 3, apreciação e homologação do resultado de processo seletivo simplificado para professor substituto, organizado pelo Departamento de Serviço Social. A quem passo a palavra para a relatoria, professora Lobélia, se estiver presente, ou um colega do departamento. Boa tarde a todos. O nosso concurso ele é referente ao edital 92/2023, um concurso para duas vagas para as áreas grandes de fundamentos de serviço social e de política social. Nós tivemos 53 candidatos inscritos, foi um desafio para o departamento fazer um processo simplificado com tantos candidatos, mas correu tudo dentro do prazo. Tivemos alguns recursos, mas que foram respondidos, então o processo aconteceu normalmente. Tivemos 8 candidatos aprovados, como estava aí na convocação, né? O primeiro lugar com a candidata Tamires da Silva Ribeiro, com a nota 9,5. O segundo, Ana Carolina Brandão Vasques, com a nota 9,4. Então, provavelmente serão as duas que serão convocadas. Mas tivemos 8 candidatos aprovados. E aí peço a aprovação dos membros do colegiado. Obrigado, professora Lobélia. Não havendo qualquer ressalva por parte dos conselheiros, peço manifestação no chat a respeito do ponto 3, apresentado agora pela professora Lobélia, do Departamento de Serviço Social. Obrigado mais uma vez, Lobélia. Passemos para a apreciação e homologação de resultado de processo seletivo referente ao edital 57, com relatoria do Departamento de História, por favor. Ou de algum representante do departamento da chefia, de algum representante. Oi, Miriam. Boa tarde, Nilton. Estou aqui como substituta da professora Cláudia Rodrigues e a seleção também transcorreu sem nenhum problema. No primeiro lugar, né, vai ser chamado, caso seja homologado aqui hoje. Já foi homologado no nosso departamento, não houve nenhum recurso e tudo transcorreu normalmente. Muito obrigado, Miriam. Colegas, não havendo ressalvas, podem se manifestar pelo chat a respeito do ponto 4, com a recém-relatoria da professora Miriam, do Departamento de História. Enquanto isso, avancemos nesses procedimentos importantes de apreciação e homologação para todos os departamentos e passo para o ponto 5, que diz respeito à apreciação e homologação de encaminhamento ad referendo da solicitação de abertura de processo seletivo organizado pelo Departamento de Museologia, para falar mais rapidamente, e a qual peço que a chefia de departamento apresente aí o ponto e suas necessidades. Olá, Nilton, boa tarde, colegas. Aqui é a professora Ludmila, chefe do DPM. A gente está com necessidade, uma colega está em licença para doutorado e ela está renovando agora, renovou, né? Já foi aprovado o pedido dela para renovar por mais um ano. Então, nós estamos abrindo esse processo seletivo que é para a área de museologia e arte, que está bem defasado, inclusive, porque tivemos também aposentadoria recente nessa mesma especialidade. Então, é necessário fazer esse processo simplificado.
professor substituto. Agradeço aí a colaboração dos colegas. Obrigado, professor Ludmila. Não havendo ressalvas, peço manifestação dos conselheiros presentes a respeito do ponto 5, agora relatado pela chefia do Departamento de Estudos e Processos Museológicos. E vou seguindo para mais um pedido de apreciação e homologação de abertura de processo seletivo simplificado sob a relatoria do Departamento de Biblioteconomia. Novamente, boa tarde a todos. Nós, então, tínhamos 4 vagas para professor substituto de 40 horas e mais 2 vagas de professor 20 horas. Então, tivemos que abrir 2 processos seletivos separados e, por isso, agora, depois do primeiro, vem agora o segundo processo seletivo para contratar 2 professores substitutos de 20 horas. E ainda vamos começar, o edital não está publicado ainda. Agradeço, professora Nancy, não havendo ressalvas, por favor, se manifeste a respeito desse ponto. Desculpe aqui a dispersão, porque já fui tocado pelo Zap para outras questões, mas diz respeito ao ponto 6. E, por favor, a manifestação dos conselheiros a respeito da solicitação do Departamento de Biblioteconomia. Eu estou só fazendo aqui uma observação aos colegas convidados dessa reunião a respeito desse ponto que vem a seguir, o ponto 7. Mas estou sendo informado aqui, e peço a compreensão de vocês, que, se for possível, a gente faça a inversão do ponto, o que está como ponto 8, já que a relatoria da própria decania, porque a colega que tem que apresentar esse ponto 7, ela está saindo de uma outra reunião e faria muita questão de apresentar para vocês os dados desses importantes convênios aí que o núcleo que ela coordena está implementando. Mas como ela está ainda saindo da outra reunião, se vocês me permitirem e o conselho acolher, a gente passa em revista o ponto 8 e aí eu apresento o ponto 8 e depois a gente volta para o ponto 7. Pode ser? Tá, só porque, de fato, ela está numa outra reunião que tem até a ver com essas questões que estão aí pautadas no ponto 7, tá? Esse é um motivo também da dificuldade do encaminhamento no seu aspecto administrativo. Então, se eu não havendo objeção, eu vou apresentar rapidamente o ponto que foi pautado como sendo o ponto 8. Trata-se de uma situação muito especial para o centro, já que um núcleo relativamente antigo aqui no nosso centro teve, coincidentemente, a solicitação da aposentadoria das 2 docentes que eram mais diretamente atuantes nesse núcleo, que é o NEPEJA. A professora Tunica, conversei com ela um pouco antes da formalização da aposentadoria dela, e ela estava preocupada com o andamento da sala. Conversamos detidamente por algumas vezes, algumas reuniões que eu fiz com ela, e dentre as possibilidades que foram abertas para o aproveitamento da sala, foi, primeiro, a partir das nossas dificuldades enquanto centro para, como é que chama, alocar núcleos e outras tantas instâncias que têm suas dificuldades em relação ao espaço físico. A decania fez uma proposição à professora Tunica, lembrando que ela não estava falando de maneira alguma como sendo proprietária do espaço, mas ela estava preocupada com o desdobramento daquela sala, de como ser aproveitada, e a partir dessas conversas preliminares, pensamos na possibilidade de fazer uma sessão compartilhada da sala entre 3 núcleos que são importantes hoje dentro
da estrutura institucional, um deles diretamente vinculado ao CCH, que é o NAP, e tem feito, dado bastante apoio para a decania do CCH e tentando articular ou contribuir para a articulação de recepção dos estudantes, tentando contribuir para a discussão sobre dificuldades pedagógicas de alguns cursos, além de projetos que o NAP tem levado adiante no próprio centro, para além das questões pedagógicas estritas. Então, o NAP, não sei se vocês sabem, eles têm o NAP do CCH e o NAP do CCET, e as colegas que estão no CCH tinham que trabalhar lá no NAP do CCET por falta de espaço físico ali no CCH. Somado a isso, também converso com a professora Tunica, que atuou muito tempo no NAI, né, no Núcleo de Acessibilidade, pensou-se em articular com o NAI e, num terceiro momento, um outro núcleo que vinha se somar é o NEABI, que está sob a coordenação da professora Jane Santos, e entendemos, e por isso escrevemos aquele texto e enviamos para vocês anexado, deixando claro que não é nenhum roteiro para convencimento no sentido de acharmos que o Conselho não tem a possibilidade de negar esse pleito. Ao contrário, a intenção da decania foi detalhar todas as articulações que foram feitas antes e também se somar a algumas demandas que a própria instituição tem para espaço físico de núcleos, para um caso vinculado diretamente à reitoria e para outro núcleo que atualmente está vinculado à pró-reitoria de assuntos estudantis. Então, a gente viu como sendo uma possibilidade de articulação de núcleos institucionais que podem contribuir, já que trabalham com discussões específicas de inclusão, de acesso e permanência, que são questões seríssimas, não só do nosso centro, mas para toda instituição. A evasão é preocupante, a falta de apoio aos estudantes é preocupante, o cansaço das coordenações por não ter, às vezes, com quem contar para apoiar certos desafios que aparecem das mais diversas esferas e dimensões, seja de assédio, seja de inoperância ou dificuldades da gestão, ou até dos docentes. Então, assim, pensando em toda essa arquitetura, a decania, conversando com esses três núcleos, pensamos na possibilidade de viabilizar a cessão desse espaço para esses três núcleos. É óbvio que isso pode ser aprimorado, vocês podem fazer observações que vocês acharem pertinentes, mas o CCH em particular, para além de tudo que foi relatado antes, tem aqui algumas preocupações que colocou nas considerações finais desse encaminhamento, no texto que foi anexado para vocês. A cessão dessa sala do NEPEJA, a possível cessão dessa sala do NEPEJA para esses três núcleos que foram citados e que estão citados no documento, não atrapalha em nada um grande problema do centro hoje, que é a questão de salas para oferta de atividades de ensino, estritamente. Então, não impacta, porque o NEPEJA não era utilizado para isso, é uma sala relativamente pequena que não daria para fazer esse tipo de encaminhamento, então ela não fere essa grande penúria nossa ainda à espera do término do anexo. Esse encaminhamento também não fere, a nosso ver, uma importante deliberação desse conselho, ainda na gestão do professor Ivan Coelho de Sá, quando foi tecido aquele dossiê a respeito dos espaços, e pelo menos não encontramos naquele dossiê uma menção específica a essa sala 214, como sendo uma sala que passaria a ser outra coisa. Se tiver alguém com uma informação nova a esse respeito, também acolheremos e vai fazer parte do possível encaminhamento da questão. E, por fim, qualquer movimentação nessa sala, qualquer ação nessa sala, ela não vai impactar a Comissão Setorial de Desfazimento de Bens, que é um grande problema que também estamos atravessando, porque o NEPEJA retirou praticamente todos os itens de lá, né, que eram boa parte deles adquiridos com os próprios recursos do núcleo, e os únicos itens que eles deixaram lá e deixaram na expectativa de que pudesse ficar
particularmente para o NAI, mas também para os outros dois núcleos. A informação que nos foi passada é que, se fosse necessário, deixaria um ar-condicionado, que também foi adquirido por recurso próprio, e, salvo engano, uma impressora. Ou seja, então, esses são os dois itens que, caso o Conselho deliberasse desfavoravelmente, o NEPEJA talvez recolhesse ou venha recolher esses itens. Já recolheram todos os outros, então não impactaria a Comissão Setorial de Desfazimento de Bens. Portanto, resumidamente, não teria nenhum tipo de trabalho em relação a possíveis itens inservíveis que pudessem se encontrar naquele espaço. Então, o documento foi enviado. A intenção é que os conselheiros entendessem minimamente os possíveis encaminhamentos, mas é efetivamente um ponto para ser apreciado por vocês, questionado, aprimorado, se for o caso, e a partir dessa discussão, dependendo do modo como ela se conduza, a gente delibera hoje ou encaminha para depois, dependendo do nível de dúvida ou de questionamentos que a gente possa ter aqui no Conselho. Como é praxe nesse tipo de questão, se vocês permitirem, a gente pode abrir palavra ou abrir fala, que também é importante sinalizar o seguinte: eu convidei a professora Tunica, do NEPEJA, ela acredito que está presente já, e também tem representantes dos outros núcleos, caso alguém queira se assenhorear um pouco mais dos regulamentos e dos objetivos desses núcleos que foram citados, tá? Eu só peço desculpa aqui, porque eu, com esse celular, não consigo acompanhar direito quem é que pediu a fala. Mas se alguém puder me auxiliar nisso, estiver numa tela um pouquinho mais extensa... Professora Miriam Kozer. Ah, tá bom. Então, Miriam, por favor. Boa tarde novamente. Professor Newton, eu queria fazer uma contraproposta, porque a situação é a seguinte... Houve uma reunião há uns meses atrás que a gente teve que tomar uma decisão difícil, né, de utilizar uma sala que era sala de aula para um núcleo que recebeu uma verba. E se não houvesse a possibilidade de ter um local tudo direitinho para fazer a obra e instalar os equipamentos, eles perderiam essa verba. Então, eu queria lembrar ao Conselho que um dos núcleos do Departamento de História, que é o núcleo de referência na Antiguidade do Medievo, o Nero, né, ele participou de um acordo que já tem alguns anos de receber a sala onde funcionava a secretaria da pós da Bíblia, que, por sua vez, passou para o térreo. Mas parece que ainda há algum tipo de entrave com relação à finalização das obras do térreo. Eu não sei exatamente qual é a natureza do problema. O fato é que não conseguiram, né, fazer de todo essa mudança, e o Nero ficou até hoje sem a sala, e a professora Cláudia Beltrão, que participa de dois projetos internacionais, né? Um que tem a coordenação na França e outro que tem a coordenação na Inglaterra, esse da França eu participo também, o da Inglaterra não. Ela obteve um financiamento bastante substancial há dois anos atrás, mais ou menos, e ela teve que abrir mão desse financiamento. Ela devolveu o dinheiro, falando português, claro, e ela devolveu muito dinheiro, né? Porque euro para a gente multiplica por muitos. E então, eu queria fazer uma contraproposta, uma vez que o Nero está já há bastante tempo nesse pleito, uma vez que, recentemente, uma sala de aula foi entregue para outro laboratório devido a urgências de recebimento de verba, uma vez que nós abrimos mão de verba por não ter sala na Unirio,
eu sugiro que essa sala do Padre Anchieta seja destinada ao Nero, e essa sala, que em breve será liberada pela biblioteconomia, no último andar do CCH, aí sim se destine a esses núcleos que você citou, você, Newton, né? Eu acho assim que é justo, porque estamos nessa luta há bastante tempo, já abrimos mão de verba, e para complementar, todos os outros núcleos de história estão no Padre Anchieta. Então, seria, em termos da nossa dinâmica de trabalho, departamento, pós-graduação, concentrar ali essa vizinhança, né, das salas seria bastante profícua para o nosso trabalho, para a gente não ter que ficar toda hora saindo lá do último andar do CCH para ir ao departamento, para ir à Secretaria da Pós, para resolver as coisas do Prof. História, etc. Então, eu queria que esse colegiado pensasse com carinho na situação do nosso núcleo, que inclusive é um dos núcleos mais antigos da Unirio. Não porque eu estivesse aqui, mas é porque a Cláudia ela é sócia fundadora da Unirio, né? Então, eu peço que pensem na situação do nosso núcleo. Obrigado, professor Miriam. Professor Marcos Miranda, salvo engano. Opa, boa tarde a todos. Não, só para relembrar, como a professora Miriam, né, falou, mais assim, no sentido de lembrar aos conselheiros, né, o que tem ocorrido com essa situação das instalações do BPGB, né, já que a professora Miriam tocou, só para não deixar, né, as pessoas que não estavam na reunião à época, né, que nós conversamos sobre isso, né, possam, né, ter conhecimento. Que há muito tempo, né? Eu estou na gestão do PPGB desde 2021, fevereiro de 2021. Mas gestões anteriores, como da professora Nancy Odone, da professora Bruna Nascimento, da professora Nara Cristofoletti Silveira e da professora Geni Chaves Fernandes, lutaram para que as instalações pudessem ser finalizadas, né? Para o térreo. E vejam, né? Estamos na quinta gestão nessa situação. Já inclusive investimos, né, uma verba ali, né, professora Nancy, professora Geni, acho que professora Bruna também. A contrapartida da Unirio foi apenas colocar divisórias, professor Newton, né, pode me auxiliar nesse sentido. E acontece que o espaço só tem algumas mesas, tipo cacareco, né? Porque nós não temos mobiliário, né, adequado, temos furos no teto para colocarmos né, os data shows que ainda não foram feitas as instalações, não temos mobiliários adequados e o pior, não temos instalações da rede lógica, né, adequadas e tampouco relativo às relações elétricas. Temos luz no local? Temos, mas os conduintes estão pendurados pelos cantos das salas, né, que pode até causar um sinistro. Utilizamos as salas para aulas, né, para orientação, mas não podemos descer todo o material do PPGB. Telefone nem se fala, porque nós não temos mesmo, né? Mas o atendimento fica comprometido, né, ali embaixo, até mesmo porque nós não temos como fazer as instalações dos equipamentos que temos aqui na sala da Secretaria do PPGB. Então, é isso que tem ocorrido. Já, né, enviei vários ofícios, né? O professor Newton encaminhou esses ofícios à PROAD e nada foi feito até então. Já me encontrei com o novo pró-reitor de administração, né, o Márcio Mendes, e aí já combinamos um diálogo. Só vou ver a agenda aí do nosso decano também para que esse diálogo possa ser feito. Aliás, senhor decano, aproveitando, nós precisamos que os programas de pós-graduação sejam mais vistos pela decania do CCH.
né? Nós nos sentimos, não sei os outros colegas, mas nos sentimos um tanto quanto abandonados em determinados aspectos. Aí seria interessante se pudesse marcar uma outra reunião daquela entre os programas de pós-graduação do CCH e a decania, até para alinharmos algumas situações dessa natureza. Então, só, né, seriam só esses esclarecimentos, viu, professora Miriam? Então, estamos aí na luta, mas ainda não temos, né, a sala adequadamente para fazermos essa mudança, tá bom? Então, é isso. Muito obrigado aí pela atenção. Obrigado, professor Marcos. Agradeço e faço meia culpa dessa falta de interlocução suficiente com os programas, mas devo confessar publicamente que é muito difícil entender certas engrenagens institucionais, porque para praticamente todas as demandas de vocês, vocês apresentam para a PROPGPI. Ou seja, e eu não estou, de maneira alguma, te dando desculpa para não poder fazer a articulação com vocês, longe disso. Mas, salvo engano, a não ser quando se encaminha processos seletivos e quando tem a ver com questão de espaço físico, quase todas as outras temáticas, a PROPGPI acaba tendo uma certa ascendência na reunião com vocês. Mas eu faço minha culpa e me proponho, tá, professor Martins Miranda, publicamente a gente fazer mais uma reunião daquelas. Que então, foi muito prazerosa, por sinal. Vamos aproveitar a pró-reitoria, a pró-PGPI itinerante, que vai passar por aqui em setembro, acho que vai agendar aí com a decania, com os programas. Pronto, e ótimo. Vamos alinhar, né? Vamos ótimo, alinhar isso. Né, isso. Um bom encaminhamento aí. Agradeço. Dos programas. Obrigado. Agradeço. Eu tenho, olha, com a demanda da professora Miriam, que eu agradeço, tá, professora? Essa lembrança da situação do Nero. Se vocês me permitirem, eu gostaria de propor dois encaminhamentos. Em função de ter, só de ter convidado, e se quisesse apresentar, óbvio, pessoas que representam esses outros núcleos, eu daria oportunidade, caso eles queiram se manifestar, já nessa reunião. Mas eu proporia, e aí conversa separada com a professora Miriam, se for o caso, de fazer uma espécie de apresentação, um relatório simples com esses tópicos que foram apresentados hoje, e a gente repautava a questão, porque aí em iguais condições, porque também não fica muito paritário uma proposta ter tido tempo de fundamentar, de escrever, de apresentar para os conselheiros, e os colegas da história não terem a mesma oportunidade de colocar isso no papel histórico, que também é importante para o próprio Conselho. E a proposição que eu faria, já pedindo desculpa aos colegas que vieram dos outros núcleos, caso eles não queiram se manifestar hoje, é da gente repautar e aí reapresentar o ponto do encaminhamento que o Conselho entende a partir das duas propostas, ou até a partir dessa conversa aqui, pode ser que outro setor apresente também sua demanda. E aí o Conselho vai ter que ter a difícil tarefa de ir escolhendo, e cada qual com argumentos que são super palpáveis, os conselheiros vão ter que deliberar um encaminhamento qualquer, né? Mesmo que seja, sei lá, deixar a sala para outros fins que não seja contemplar nenhum dos interessados de momento. Mas eu não sei se a professora Miriam concordaria com esse possível encaminhamento, ou seja, a gente repautar com mais fundamentação também a respeito da petição do Nero, e a gente colocaria, os conselheiros teriam mais tempo para ler os dois textos e as duas apresentações, e talvez a gente pudesse ter uma reunião tranquila, que é o que se espera, para se deliberar um assunto tão intranquilo para todos nós, que é espaço físico no nosso centro. Tá? Joana, por favor, pediu a palavra. Sim. Boa tarde a todos. Então, eu falo em nome do NAP, do CCH. Hoje a gente fica localizado no CCET, e por isso que foi um convite muito bem-vindo assim, a gente ir para próximo do CCH, porque é um núcleo de ensino, não é um núcleo de pesquisa, mas que quer apoiar os estudantes, né, na permanência na universidade. Então, em comparação com o relato sobre o Nero, né, é um núcleo bem recente, digamos. A gente está ativo desde 2017, eu não estava, eu vim em 2019, mas eu acho que atende uma demanda crescente na universidade, e eu estando no CCET, eu fico distante um pouco até das gestões dos cursos do CCH, e eu não quero, assim, entrar nessa
qual é quem tem mais valor de estar ocupando essa sala, mas qual o critério que a gente vai seguir, de antiguidade ou não. Eu só queria apresentar um pouco, ter essa oportunidade de estar aqui e apresentar um pouco do trabalho do NAP, que eu queria me aproximar mesmo das gestões do curso de CCH, que uma das atribuições do núcleo é trabalhar junto com os gestores, né, no que for preciso, no atendimento dos alunos que apresentem uma dificuldade de permanência no curso. E, bom, o que for melhor para a instituição e para o centro vai ter o meu apoio. Não é assim, uma questão de querer que o NAP fique, né, na sala, o NAP, o que for de interesse comum, mas de apresentar o NAP como uma instância que pode estar auxiliando os cursos e auxiliando os alunos dos cursos. Só isso. Agradeço a palavra. Obrigado, Joana. Não sei se algum outro colega que foi convidado previamente para estar na reunião dos outros núcleos quer se manifestar. Jane, por favor. Eu vou falar aqui algumas coisas. Pelo visto, eu não vi se veio alguém do NAI, né? Seria interessante também aqui se apresentando, né? A ideia é, eu quero colocar para vocês que eu sou a última que fui agregada, né? Eu não, né? O núcleo, né, foi o último a ser agregado ao grupo que ficaria instalado na sala. Nós estamos numa... Para alguns aqui que estão aqui no colegiado já conhecem, né, essa luta que a gente tem desde de 2017, que é a tentativa de construção de um NEABI, né, na Unirio, né, com as propostas, né, de não só de estudo, pesquisa, mas também de apoio à administração e regulamentação, né, das políticas afirmativas na universidade, de ação afirmativa na universidade. Eu coloco para vocês que a gente já tinha conseguido estruturar o NEABI em 2018, mas por conta de uma série de situações que não dá para colocar aqui, o processo acabou sendo arquivado e foi reaberto ano passado, no final do ano, e a única proposição que a gente tinha era ser um núcleo que ficasse inserido na PRAE, né, pela mesma forma que o NAI está no PROGRADE, porque o entendimento da gestão anterior era que a gente ainda não tinha na Unirio ainda não tinha uma forma de você estruturar um núcleo desse tipo que estivesse relacionado a todas as pró-reitorias, né? Porque era necessário, e que é necessário. Nós temos conversado com a nova gestão e a gente imagina que até no máximo o início do ano que vem, nós estaríamos em outro setor em que a gente pudesse dialogar com todas as outras pró-reitorias. Por mais que nós estejamos vinculados à PRAE, a gente não tem espaço na PRAE para a gestão do núcleo, né? Que não é um núcleo de apenas estudos e pesquisas, como o NERO, como tantos outros, até o próprio laboratório que eu coordeno. Então, nós conversamos, né? É um grupo que a gente conhece, né? Conheço Joana há muito tempo, acho que até antes de entrar na Unirio a gente já tinha já éramos conhecidas. Temos lá no NAI a Mônica, e a Mônica com a gente, que também está conosco no NEABI, que a Mônica está no NAI, né? Então, nós pensamos que seria também um espaço que a gente poderia, apesar de ser uma sala pequena, que nós poderíamos dividir e fazer uma troca e guardar as nossas coisas, ter um lugar para fazer alguma reunião em algum momento.
E não é assim, essa demanda vinda pela Miriam é uma demanda muito importante, né, e que a gente também não pode deixar cair no esquecimento. Né? E eu entendo que a ideia que o professor Newton está colocando é uma proposta muito boa, né, para a gente pensar e avaliar, porque a gente acaba colocando, né, as questões historicamente organizadas e pautadas, muitas das vezes, não só no CCH, mas na Unirio como um todo, e cair no esquecimento. Mas é isso, e vamos ver como que vai acontecer e o diálogo vai se fazer. Obrigada, gente. Obrigado, Jane. Ah, deixa eu colocar aqui, a partir do mês de setembro, nós vamos começar a divulgar um monte de ações que serão vindas do NEAB, e nós gostaríamos muito, né, de que a comunidade da Unirio, não só do CCH, né, nos apoiasse e também projetasse isso como ações de todas as escolas, faculdades, departamentos e assim por dizer. Só isso. Obrigado, Jane. Agradeço mais uma vez aí, tá? Desculpe, mas tem alguém com a mãozinha que eu até consigo visualizar com o Núcleo de Apoio Pedagógico e depois acessibilidade. Obrigado, Jane. Está sem som, acho. Não, está sem som ainda. Vê se voltou. Agora sim. Sim? Voltou. Então, sim. Boa tarde a todos presentes. Meu nome é Andresa, eu sou técnica em assuntos educacionais e sou uma das servidoras que criou o NAP junto com a Flávia, que está aqui também presente, e a Alessandra, que é uma colega nossa que já se aposentou, porque teve um problema de saúde. Bem, o NAP ele foi criado na época do professor Ivan, ele era o professor Ivan, na decania do CCH, e a gente nunca conseguiu um espaço no CCH, então a gente ficava, a gente fica, né, alocado no CCT. No atual momento, inclusive, eu estou de licença para estudos, eu só volto no dia 1º de outubro, fazendo doutorado na área de inclusão, porque quando a gente recebeu essa proposta da decania do CCH, primeiro a gente ficou muito feliz, muito agradecida por ter lembrado do NAP e do acordo, né, que fizemos com o professor Ivan, depois com o professor Léo. Eu não conheço o professor Newton presencialmente, porque eu estou de licença durante todo o tempo da gestão dele, mas agradeço muito porque foi um acordo firmado há um tempo atrás e a gente estava trabalhando com o CCH, a gente trabalha com o CCH também, faz essa parceria, mas nós nunca conseguimos alcançar os objetivos que traçamos para o CCH, principalmente em relação ao atendimento aos alunos, porque nós estamos no CCT. Então, os alunos do CCH não visualizam o NAP assim como os alunos do CCT visualizam. Por mais que a gente esteja presente na recepção dos ingressantes, por mais que a gente circule no CCH, por mais que tenha toda essa questão, a gente não consegue realizar o mesmo trabalho com os alunos, em parceria frequente com os alunos e com os professores no CCH, principalmente e também, não só, mas também, por essa questão da logística. E aí outra questão que ficou também muito, que a gente ficou muito feliz, é porque no PDI da instituição, no atual PDI da Unirio, na parte que trata de acessibilidade e inclusão, que é a parte do NAI, tá claro, tá escrito, né, que o NAI, em parceria com os NAPs, vai procurar e vai tentar fazer com que as estratégias de acessibilidade e inclusão se tornem cada vez mais presentes e fortificadas nos centros, porque a Unirio não tem ainda a possibilidade de ter um NAP em todos os centros. A gente não tem ainda servidores para a gente conseguir colocar um NAP no CC, no CLA, no CCJP, enfim. Então, assim, estando um núcleo, o NAI e o NAP dentro de um mesmo espaço, acho que essa parceria que está colocada no PDI vai ocorrer de forma mais
com certeza de forma bem proveitosa. E aí, não querendo desmerecer a questão do núcleo da professora Miriam, a gente sabe da importância dos núcleos de pesquisa, a gente sabe da dificuldade do espaço da Unirio, nós sofremos muito com a dificuldade do espaço da Unirio, e é isso, assim, a gente entende, vamos esperar essa contraproposta, mas eu estou falando aqui só para que vocês tenham compreensão do processo de criação do NAP do CCH e entendam porque, por vezes, vocês não sabem que núcleo é esse ou nunca ouviram falar, por causa dessa nossa dificuldade, principalmente física, de estar presente no CCH. É isso. Obrigada, pessoal. Boa tarde. Obrigado. Tinha mais alguém, eu acho, pedindo palavra, não? Tem a Mônica ali na acessibilidade, acho que ela está... Ah, aí, sim. Mas... Por favor, Mônica, desculpa, tá, querida? Boa tarde. Está sem... Eu peço desculpa. Está baixinho, Mônica. Agora melhorou. Bota o microfone, talvez, mas... Isso. Eu estou em trânsito, levando os filhos para a terapia e acompanhando aqui a reunião. Vocês estão conseguindo me ouvir? Então, é para falar, assim como os demais colegas falaram, Joana, Jane, Andressa, que é a da importância, né, do nosso trabalho em parceria. O NAI, ele é oriundo, na verdade, da Coordenação de Acessibilidade, também já existia, né, a professora Tunica fazia parte dele e outras pessoas, e que também já não tinha espaço, né, local para funcionar. E hoje é até interessante que a própria Jane colocou, né, que o NAI está vinculado à Prograde. Não está. O NAI está na Prograde por falta de espaço. Eu faço os atendimentos junto com o professor Ronaldo na DEPAI, de maneira muito precária, porque em boa parte do tempo é atendimento a alunos com deficiência e, em alguns dias, também servidores com deficiência nos procuram, que não conseguem atendimento, não conseguem ser ouvidos junto à Progep, a nenhum outro canal. E, assim, também não nos enxergam, não enxergam o NAI, porque o NAI não tem um espaço físico. E aí a gente atende essas pessoas dentro da DEPAI, junto com outros colegas, e que, em boa parte do tempo, eles vão levar além das demandas, né, da necessidade de adaptação, de denúncias, inclusive, em relação à acessibilidade atitudinal e outras questões, ali no meio dos demais colegas, que assim, fica tudo muito delicado. Né? E é isso que os colegas já falaram. Assim, a gente realmente tem uma briga muito grande por espaço físico, né? Muita dificuldade. Não tem como avaliar quem é merecedor de tal espaço, se é esse ou se é aquele outro grupo, mas a gente realmente está com dificuldade para a atuação. Assim, é extremamente importante a parceria do NAP com o NAI e juntamente com o NEABI, porque as questões são transversais, né? Então, a gente precisa, de fato, de um espaço para trabalhar em parceria. Era isso, eu gostaria de deixar, né, colocado, a gente fica aí ansioso com essa possibilidade de uma proposta, hein? Obrigada. Obrigado, querida. Ô, Nilton, me permite só uma parte, claro, só para lembrar que, com relação à acessibilidade, talvez o prédio Padre Anchieta seja o menos adequado para esse tipo de atendimento, uma vez que não tem rampa e o elevador quase nunca funciona de forma adequada. Nós, da Escola de História, tivemos um aluno cadeirante que fez o curso inteiro e nunca foi à secretaria da escola. Sempre era o pai ou algum colega que subia para resolver. Então, isso também é uma coisa que deve ser levada em consideração se pensa nisso, né? Se pensa ser um espaço que seja mais acessível. Aí, nesse caso, o último andar do CCH seria mais adequado, porque tem rampa e tem elevador. Obrigado, Miriam. Tem uma colega da Praia, eu acho, com a mãozinha levantada. Olá! Olá! Querido. Tudo bem? Tudo bem. Vocês me ouvem bem?
Sim, né? Boa tarde a todas e todas. Eu me chamo Diana. Hoje eu estou trabalhando aqui na Pró-Reitoria de Assuntos Estudantis, estou representando o Pró-Reitor, o professor Gustavo, que não pôde comparecer. Mas a minha participação eu acho que se torna também relevante, porque até um mês e meio atrás eu trabalhei no NAP do CCET. E eu gostaria também de, primeiro, de saudar a iniciativa, eu acho que é muito importante que haja mesmo uma integração entre os núcleos e os departamentos, que a gente trabalhe mesmo de maneira que a gente converse mais, que a gente pense em ações juntos, porque a gente se fortalece, a gente fortalece a nossa universidade. Mas eu também gostaria de falar um pouco sobre do período em que eu estive no NAP, né, que a maior parte do tempo, eu estou aqui só um mês e um pouquinho, mas eu gostaria de ressaltar a importância de ter um espaço no CCH para o NAP-CCH, porque a gente já atendeu estudantes do CCH no espaço físico do CCET, mas a gente entende, assim como a Andresa destacou, que o NAP não fica muito visível para os estudantes do CCH que não circulam no nosso prédio do CCET. Então, ter um espaço no prédio do CCH aumentaria a visibilidade do núcleo, visibilidade mesmo, né? Eu digo questão dos sentidos, mas também a aproximação junto aos gestores dos cursos. E o NAP-CCH, por estar mais distanciado, havia, inclusive, um pouquinho de dificuldade de integrar também com os gestores dos cursos, como a Joana também destacou. Para além do NAP, eu também gostaria de falar sobre o NEABI. A Jane tem vindo aqui, a gente tem tentado colaborar para a estruturação melhor desse núcleo, infelizmente. A questão do espaço físico na nossa universidade é um problema, inclusive, aqui no prédio da reitoria. Não vou ficar aqui chorando as pitangas, mas a gente aqui também, para a gente se instalar aqui no prédio da reitoria, a equipe nova, a gente pediu um espaço à Prograde, porque a gente não consegue que todos os trabalhadores tenham mesa, tenham local de trabalho todos os dias. Então, assim, a gente tem uma carência de espaço físico aqui também, mas a gente também entende que essa parceria e o trabalho numa sala conjunta seria enriquecedor para o trabalho, assim como o NAI, que a gente também já fez uma parceria com o NAP, inclusive no período da criação, houve uma aproximação pelo professor Ronaldo, sabendo que as colegas, a Andresa e a Flávia, que estão afastadas, mas que estão retornando, estavam estudando sobre essa temática. Então, há sim um movimento para que a gente trabalhe junto, coletivamente. E, então, assim, eu saúdo essa iniciativa, eu só não me recordo, em termos de dimensões da sala, qual é o tamanho dela. Eu tenho a impressão de que ela é um pouco maior do que a sala do CCET. No NAB, em geral, a gente trabalha de segunda a sexta, a gente ocupa a sala todos os dias. Eu não sei como seria a dinâmica de trabalho desses outros núcleos, se precisaria ter alguém todos os dias ou apenas em dias de reunião. Mas eu entendo também que isso pode ser acordado, isso pode ser combinado, de modo que a sala fique ocupada e que haja um espaço também de conversa coletiva, que trouxesse os assuntos que são transversais e estão ali abrangendo os três núcleos. Então, eu espero que a melhor decisão seja tomada com relação à sala. Mais uma vez, assim, faço coro com as colegas, reconheço também a importância da cessão do espaço para o Nero, mas entendo também que é importante trazer essas questões para discussão coletiva, para reflexão coletiva, e tenho a expectativa e a confiança de que esse centro, esse conselho de centro, vai tomar a melhor decisão. Tá? E quanto ao mais, eu coloco aqui a COPOI, que é a coordenadora onde eu estou, mas estendo também para toda a Pró-Reitoria de Assuntos Estudantis, que a gente puder colaborar com vocês, a gente está à disposição. Obrigada. Obrigado, querida. Colegas, eu então reproponho o encaminhamento do ponto no sentido de possibilitar, né, que o Nero fundamente, e até a partir dessa intervenção do Nero, e para não parecer nenhum tipo de privilégio a qualquer grupo constituído no nosso centro, que eu acho que vou ter até a preocupação de falar, porque foi puxado em ponto de pauta como encaminhamento, não como definição, né? Pode ser que até outros núcleos ou outros setores também apresentem demandas similares,
E eu acho que a gente tem que ter a preocupação, de fato, de fazer o encaminhamento mais transparente possível, no dia ter lá as suas defesas, e a gente encaminha para não haver nenhum tipo de ruído, que é o que a gente não precisa, independente de qual vai ser a instância ou o setor que vai ficar com a sala. Tudo que nós não precisamos, diante de tantos problemas que já temos, é transformar esses encaminhamentos em disputa. Eu agradeço demais, de todo o coração, os convidados que se apresentaram. Agradeço a professora Miriam por ter trazido uma questão específica da história, mas pode ser que qualquer outro departamento ou núcleo apresente para o centro. A decania não teve, isso eu quero deixar muito claro, não teve nenhuma intenção de ficar encaminhando a rolo compressor qualquer coisa desta monta, porque eu sei que isso impacta setores e nós temos, querendo ou não querendo, por mais que sejamos colegas, temos também nossas disputas num bom sentido e se mantivermos aí essa tranquilidade de encaminhamento, o resultado, por mais que alguém saia insatisfeito em algum momento, pelo menos não vai sair revoltado, injuriado, como se tivesse tomado uma pernada. É tudo isso que a gente quer evitar na decania, tá? Já basta aí outras circunstâncias. E, então, assim, a proposição é que, em tese, a gente reponha esse ponto já mais complexificado, vamos dizer assim, numa próxima reunião do Conselho. Vou trabalhar da melhor maneira possível, para ver se a gente consegue pautar na próxima, mas dependendo do grau de complexidade do encaminhamento, caso surjam outros setores, então eu só posso dizer para vocês que numa reunião do Conselho desse ano, nós retornaremos ao ponto. Espero ser o mais, sério possível, porque interessa a todos nós também um pouco de celeridade. Não sei se a professora Miriam, que trouxe uma nuance, concorda com o encaminhamento dos demais conselheiros, e a gente... Professor Nilton, desculpe interromper. Aqui, diga, professor. Eu acredito que nós possamos, de uma maneira talvez mais célere, resolver todos os problemas. O do Nero, do NAP, do NEAB e do PPGB. Então, a partir dessa nossa reunião, que eu pretendo o senhor marque aí o melhor dia para o senhor, para nós conversarmos com o pró-reitor de administração. Se fizerem, se finalizarem as instalações físicas ali no térreo, resolve o problema, né, de todos esses núcleos, né, e do próprio PPGB. Então, um apelo que eu faço aqui aos colegas para nós trabalharmos, né, mais uma vez, né, conjuntamente, né, coletivamente, para que possamos resolver isso. Porque aí, liberando a sala aqui de cima, aí vem, como a professora Miriam falou, eu também acho mais adequado, né, algum núcleo voltado para atendimento de alunos, para acessibilidade e tudo mais, ser aqui no quarto andar, porque temos rampa, temos, né, elevador, então fica mais fácil. Né? Estou só aqui dando um pitaco, viu, colegas? Tá? Viu, Jane, Mônica, agradeço, Marcos. Diana? E aí, né, com isso, né, poderia vir para cá, para essa sala, esses núcleos, né? O espaço é esse aqui que eu estou ocupando, tá vendo? O espaço é esse aqui na sala 408. Vocês podem visitar quando quiserem, tá? Porque estamos aqui. E aí, talvez ficasse lá, né, o Nero, lá no prédio para dizer de Anchieta, né, como a professora Miriam já disse, tem uma certa dificuldade, né, para pessoas com deficiência. E aí o PPGB desceria, ficaria lá embaixo, né, até segunda ordem, né, e todos ficariam felizes e todos os espaços ocupados devidamente. O Marcos, se você me permitir complementar, além da questão da acessibilidade, a questão da visibilidade, porque no Padre Anchieta não tem aluno. Só tem uma salinha ali em cima que é utilizada, uma sala pequena. Os alunos estão no prédio do CCH, eles circulam no prédio do CCH. Então, se o objetivo é visibilidade, porque também o aluno sair do CCH e ir para o Padre Anchieta ou para o CCET, francamente, são a mesma quantidade de passos. É, né? Verdade, é complicado. E no CCH é que estão os alunos todos circulando, onde tudo acontece. Né? Ficam as secretarias, a maioria das secretarias. A maioria das secretarias, a gente os alunos só tem no Padre Anchieta história, filosofia e serviço social. Todas as outras sete, é isso? estão no CCH.
Mas é isso, desculpa, Marcos. Okay. Não, é isso, ótimo. Né? Acho que é isso, né? Estamos discutindo aqui justamente para buscarmos uma solução, né? Que possa contemplar, né, a todas as necessidades. Né? É isso aí. Agradeço muito, tá? Porque a gente pensando junto, a gente... Hilton, me desculpa, mas está falhando, não consegui ouvir absolutamente nada. É mais interessante para nós, isso é um interesse. É só... Eu vou... Falhou muito. Hilton falhou muito. A internet falhando. Dia 3 de setembro está prevista uma reunião das decanias com a PROAD e a reitoria. Voltou. Acho que ele caiu agora, definitivamente, né? Acho que ele não estava nem nos ouvindo. Acho que caiu, é. Ah, né? Porque ele não conseguiu parar, ele continuou mesmo falhando. Acho que ele não mas ouviu. Deu para escutar que dia 13 de setembro tem uma reunião, né, das decanias com a PROAD. Está fechado, está fechado o teu microfone, Newton. Exatamente. Dia 13 de setembro, Marcos, Miriam e os demais núcleos, os decanos vão ter uma reunião, uma segunda reunião com a PROAD. O que eu vou propor para a PROAD é que antes desta reunião, que a reitoria vai estar presente, a gente tente agendar uma reunião com essas partes interessadas para que a PROAD possa apresentar, quem sabe, a questão já no dia 13 para a reitoria. Então, eu vou tentar me organizar nesse sentido, vou manter vocês informados e, quem sabe, se na próxima reunião a gente conseguir... já com um sinal verde da reitoria, o encaminhamento desse ponto talvez seja, de fato, mais simples e menos traumático para todos nós. Certo. Né? Então, eu vou me organizar para tal. Tá? Já vou fazer contato com a PROAD hoje ainda. Tá bom? E mantenho vocês informados. Mas, de todo modo, o encaminhamento do momento é não fecharmos questão a respeito desse ponto e postergarmos para uma próxima reunião com novos elementos. Pode ser assim? Então, professora Tunica, por favor, convidada especial. Obrigada, professor. Obrigada, boa tarde a todos. Então, eu vou ficar aguardando a orientação do senhor, tá? Porque eu preciso exatamente saber, eu preciso descredenciar o núcleo, o NEPEJA, que é como o senhor já tinha colocado naquele documento. Então, eu vou aguardar e, além do a sala é pequena, eu acho que todos deviam ir na sala para observar os interessados, né? Para ver realmente a disposição do espaço. Agora, também, além do ar-condicionado e da impressora, a gente tem uma cadeira que nós também levamos, que era nossa, que a gente levou para lá, e tem que também tomar providências em relação aos dois computadores, que são antigos, muito antigos, mas que funcionam bem devagarzinho e bem, e direito. Não pode ter muita pressa, porque aí eles ficam nervosos, os computadores, mas eles funcionam direitinho. Nós limpamos os computadores todos, deixamos a sala arrumada, a sala está direitinha na quinta-feira, então eu vou aguardar o senhor. Agradeço, professora. Tá bom? Muito obrigada. Agradeço e obrigado por ter aceitado o convite, tá? Imagina, com muito prazer. Tá bom? Obrigada. Colegas, então ficamos assim. Eu agradeço muito aí o ordenamento, as falas, e acho que a gente, de fato, pode ter um apontamento aí a partir das participações da Miriam, do Marcos, das colegas que falaram sobre os núcleos, para a gente ter um encaminhamento mais tranquilo possível e inclusivo. Já que a palavra está de fundo até no encaminhamento das salas, então o mais inclusivo possível. Tá? Agradeço muito aí a paciência e o cuidado nas falas de vocês aí uns com os outros. Passemos então, vai constar como sendo o ponto postergado para a deliberação. Tá? Obrigado demais aí as falas de vocês. Passemos então ao ponto que inicialmente era o ponto 7, e que eu apresento com muita alegria, vai ter uma participação da professora Elizabeth Mendonça. É uma política muito importante e que eu achei que acompanhei a Elizabeth na medida do possível, porque acho que pode ser um caminho muito interessante para vários outros núcleos do nosso centro, já que é um projeto que a Elizabeth
por meio do NUGEP, está tentando articular com a COPTEC, que vocês devem ter tido a informação de novos possíveis encaminhamentos de acordos interinstitucionais. É uma trabalheira grandiosa, mas, com todo respeito à instituição, acho que, apesar dos desafios, é mais simples do que quando se tentava caminhos estritamente pela PROAD. Então, acho que é uma novidade para vocês, no sentido de um encaminhamento possível para novas captações de recursos e novas parcerias interinstitucionais. E aí a professora Elizabeth vai apresentar para vocês parte do plano do trabalho dos dois projetos, e depois esclarecimento e etc., e levamos o ponto adiante. Professora Elizabeth, fique à vontade para apresentar os subitens do ponto 7, tornado 8 agora. Obrigada, Nilton. Boa tarde, colegas. É um prazer estar aqui com vocês hoje. Todos estão me ouvindo bem? Também. Como o professor Nilton falou, desde maio nós estamos numa empreitada que o Nilton tem acompanhado de perto, porque a partir da portaria do MEC, que permite que a Unirio use a COPTEC como fundação de apoio, a gente começou no NUGEP a ver essas possibilidades efetivas, porque a gente já tinha sido procurado anteriormente por algumas instituições do Rio de Janeiro. O professor Nilton também já tinha acompanhado em anos anteriores algumas possibilidades, mas que não foram à frente, porque a gente não tinha uma fundação de apoio. Agora, com essa possibilidade, em maio e junho, duas instituições localizadas aqui no Rio de Janeiro, o Museu do Índio e o Centro Nacional de Folclore e Cultura Popular, que já desenvolve, de alguma forma, parcerias com o NUGEP, nos chamou por uma conversa. O NUGEP é um núcleo de gestão do patrimônio e de documentação em museus, com uma proposta da gente desenvolver alguns planos de trabalho vinculados ao projeto que nós temos cadastrado no setor de pesquisa, né, no departamento de pesquisa da Unirio, que é o COSOMUDE, o Compartilhando Saberes entre Universidades, Museus e Detentores de Conhecimentos Tradicionais. Essas duas instituições têm esse paralelo, uma trabalha com os conhecimentos tradicionais relacionados a indígenas e outras ligados à cultura popular. Como o nosso o núcleo trabalha nessa linha e também trabalha com essa questão de metodologias participativas, eles acharam que era interessante que nós desenvolvêssemos ações vinculadas ao interesse deles. No Museu do Índio, o objetivo é fazer um plano de trabalho que nós construímos em conjunto com eles e que é o que eu peço aprovação aqui, junto com a aprovação também do formulário de apresentação do projeto, que é de, junto com nós, universidade, né, nós, núcleo, junto com o Museu do Índio e com representações indígenas, pensarmos metodologias participativas para a elaboração de um plano museológico e pensar metodologias que possam ser depois reaplicadas em outras instituições de formas participativas, voltadas para a gestão do patrimônio. E no Museu do Folclore também é voltada a constituições de diretrizes institucionais voltadas a modelos de documentação participativa por meio de inventário e documentação de coleções que eles recentemente doaram. No Museu do Índio, a proposta é de uma descentralização de R$ 175.991,40. E no Centro Nacional de Folclore, é uma proposta de descentralização de R$ 1.428.399,69. Né? O ponto central, né? Para a gente, ou melhor, para as instituições, é interessante fazer esses projetos conosco, né? Porque assim eles estão ligados a núcleos de universidade, né? Que já desenvolvem pesquisa, extensão, inovação e atividade de ensino, porque isso significa para eles pensar essas metodologias de uma forma mais academizada, né, com aplicações efetivas. E para nós é interessante, porque
a gente sabe que os recursos dentro da universidade são muito curtos. Isso permite com que a gente tenha bolsas, né? Isso permite que tanto o núcleo, né, que é formado por professores, por técnicos, por alunos de graduação, pós-graduação e até mesmo por egressos e colaboradores, também tenham esses espaços, museus, né, ou centros, como espaços laboratórios de aplicação dessas pesquisas que nós desenvolvemos, né? Como o Nilton falou, a gente está pautando esse pedido, foi uma longa caminhada, várias reuniões, o Nilton participou de várias reuniões e várias trocas de e-mail, porque é a primeira vez que a Unirio está efetivamente buscando, conseguindo fazer isso por meio dessa cooperação que foi recentemente estabelecida com a Coptec, né? Então, foram muitas reuniões com várias unidades que cuidam de recursos, do setor de pesquisa, né, de várias frentes dentro da universidade para pensar e montar o plano de trabalho que a gente está aqui agora pedindo a aprovação, né? E ela está pautada nessa portaria do MEC, que autoriza a Coptec a atender como fundação de apoio, e também a IN institucional, que regula esse processo dentro da Unirio. Eu até me comprometi com o Nilton, né? O NUGEP se comprometeu com o Nilton, com a decania, que ao fim dessa etapa a gente vai fazer um pouco o fluxo disso para disponibilizar para o Nilton, para ele também, se algum outro professor, algum outro núcleo ou laboratório tiver interesse, pelo menos ter o passo a passo, porque a gente está nesse processo de nós do núcleo descobrirmos, mas também os setores dentro da Unirio, né? Pensar como é que vão fazer efetivamente esse processo. Acho que é um pouco por aí. Eu queria agradecer mais uma vez ao Nilton e a todos os outros setores também. Queria deixar registrado aqui que todos os outros setores da Unirio também foram muito parceiros nesse processo de construção efetiva dessa proposta. Eu não sei se algum conselheiro... Professor Marcos, visualizei aqui sua mãozinha. Fique à vontade, Marcos. Obrigado. Então, parabéns, Beth Gonçalves, pela empreitada. Isso é hercúleo, né? Porque, e também tem um quê de pioneirismo, né? Não só por conta da questão da Coptec, mas também pela primeira vez nós conseguirmos fazer um projeto dessa envergadura, né? Via uma nova fundação. E depois eu quero adquirir esse know-how aí com você, vamos marcar para a gente trocar uma ideia, porque nós temos aí alguns pedidos também, e aí agora que você tem esses fluxos aí muito bem desenhados, claro, e vai compartilhar, né, com os colegas do CH e da universidade, então estou nessa fila aí, está o primeiro da fila, tá bom? Parabéns aí pelo trabalho, obrigado. Perfeito, Marcos. Estou à disposição. Eu acho que é importante mesmo passar esse fluxo para a gente entender, né? Porque tem sido um processo de aprendizado mesmo para a gente dentro do núcleo, né? Vários diálogos, entender, porque tem que fazer tudo dentro do ponto de vista legal e da transparência. Isso que é o mais importante. Obrigado, Elizabeth. Ó, agradeço mais uma vez, Elizabeth, a parceria. A decania se mantém aí aberta para poder fazer esse checklist, esse fluxo, e acho que valeria a pena, no momento em que você esteja menos assoberbada com esses encaminhamentos, a gente, de fato, sentar e chamar um grupo, convidar quem tiver interesse em saber como funciona esse fluxo, porque eu acho que pode ser uma maneira que nos auxilia numa série de políticas que a gente tem que enfrentar. Está comprovado que o estudante bolsista, quando é bolsista, permanece mais tempo com a gente. Está comprovado que as articulações acadêmicas facilitam e alegram as pessoas no seu espaço acadêmico. Isso cria articulações entre as escolas. Tem colegas que trabalham em escolas diversas com temas tão parecidos ou próximos que podem se fortalecer, né? Então, assim, eu acho que, nesse sentido, é que a decania se debruçou, interessado no projeto da Elizabeth, com a recém-aprovação da Coptec, porque efetivamente pode ser um caminho de fortalecimento do nosso centro, se a gente se organizar enquanto centro, para que outros colegas captem do modo mais transparente, que é transparência pura isso aí,
comparado com outros senões que não interessa falar aqui agora. Então, assim, muito parabéns pela disposição, não só de fazer o projeto do NUGEP, com o NUGEP, mas dessa predisposição de, quem sabe, auxiliar outros colegas do nosso centro para enveredar por esse caminho, que eu acho que pode ser muito fortalecedor para a gente. Tá? Muito agradecido mesmo pela parceria, Elizabeth. Tamo junto. Eu não sei se algum colega mais quer pedir algum esclarecimento ou fazer claro, alguma... Claro, está com a mãozinha levantada. Ah, tá. Ah, só uma observação, Flávio, antes que eu esqueça. Esse procedimento que a Elizabeth está trazendo para o Conselho de Centro já é um sinal de que percursos parecidos com esse terá que ser pautado também no Conselho. Então, isso já é uma notificação para que, num dado momento do encaminhamento, passe para o Conselho, tá bom? Já para ficar fixado aí. Flávio, por favor. Opa, bom, boa tarde a todos. Elizabeth, eu vou só, para além de fazer coro às falas do Marcos e do Newton, depois só tentar me aproximar um pouco, porque me parece, vai um pouco na linha do que o Newton está chamando a atenção, eu trabalho com movimentos sociais e com sociedades indígenas na perspectiva da arquivologia, né? E esse é um diálogo que eu estou querendo sair um pouco da caixinha, né? Que não é muito comum. A gente tem alguns parceiros mais na área de antropologia, como o Museu do Índio, minha tese, inclusive, dialoga um pouco com isso. E é só para reiterar aí a fala dos colegas e dizer que em algum momento, em breve, assim que passar essa avaliação do MEC, que eu voltasse aí, gente, eu me aproximo um pouco para a gente bater uns papos aí. Para dia 20... Ai, meu Deus do céu. De 26 a 29, a gente tem exatamente um evento de educação nessa perspectiva decolonial da utilização dos documentos, das práticas que vai ser aqui no Paulo Freire. A gente conversa depois. Obrigado e parabéns aí. Perfeito, Flávio. Vai ser um prazer esse diálogo. Obrigado, Flávio. Colegas, então, se não tiver mais alguma intervenção ou fala, passemos para a votação agora, atualizado com o ponto 8, porque vai ser invertido na pauta, né, e, portanto, na ata. Esse ponto 8, lembrando que o 7 foi postergado, encaminhamento, e o oitavo ponto tem esses dois subitens apresentados pela professora Elizabeth, e, por favor, se manifeste no chat pela aprovação, pela abstenção, pela negação dos itens pautados. Enquanto vocês vão se manifestando, eu vou passar aqui alguns informes muito rápidos. Vou começar com uma nota triste. Vocês devem ter tomado ciência através de uma mensagem enviada pela decania. O CCH acompanhou o querido Roberto Nóbrega, que sei que passou por outros setores da instituição e do CCH, muito solícito sempre, muito educado, pelo menos nunca presenciei ele reticente ou demorado para dar um feedback para as correlações de curso ou para os setores que o acionavam. Roberto Nóbrega apresentou um quadro de saúde desde o ano passado, que até então eu não sabia que poderia se desdobrar num câncer, mas era um problema que exigia de saúde, e nós tentamos muitas vezes que o Roberto Nóbrega fosse a HUGG, conseguimos consulta, e ele se recusava a ir, num momento qualquer ele temia e não ia. E bem recentemente soubemos que o quadro tinha se agravado e infelizmente perdemos esse servidor aí, que, salvo engano, passou pela biblioteconomia também, não, Marcos? Um querido, e a gente fez questão de fazer uma notinha de pesar para ele. A Secretaria de Ensino vai sentir muita falta da presença dele, tenho certeza. E essa era um primeiro informe que alguns devem ter sabido, mas eu achava bom fazer constar numa ata oficial do nosso conselho a importância desse servidor naquilo que ele se propôs a fazer enquanto esteve conosco desde 1995, salvo engano. Tá? 94. Ele entrou aqui em 1994, quando eu entrei também. Pronto. Né, e outros colegas. Ele, né, como o professor Milton me permita, né,
Ele claro, sempre foi bastante solícito, né? Sempre contribuiu significativamente. Nós trabalhamos juntos na Escola de Biotecnologia, ele na secretaria e eu na direção, quando na época não tínhamos coordenadores de curso. Então, era diretor de escola que respondia por tudo, né? E nós fazíamos o revezamento, né? Para atender o curso matutino e o curso noturno. Então, hora era de 7 às 7, 1, hora o outro entrava às 13 e saía às 22, para nós, né, cobrirmos direitinho, né, o atendimento da escola. E sempre foi um servidor que nos ajudou muito também na implantação de novos sistemas de controle acadêmico, né? Nós tínhamos um sistema que o Frois, né, um outro servidor que nós tivemos, criou, que era o SCA. Aí depois nós migramos para um outro, que não deu muito certo, até que chegamos ao CI, né? E o Roberto participou disso, né, ativamente, não só na Escola de Biblioteconomia, como ajudando também outras escolas, principalmente depois que ele foi atuar na Secretaria de Ensino, né? Vai deixar saudade, né? E aquele sorriso largo sempre, né? Com bom atendimento, né? Então, é lamentável, né? E é muito importante que esse reconhecimento seja registrado aqui na ata do nosso conselho. Obrigado, professor. Obrigado, professor Marcos, e obrigado pelo seu depoimento também, que acompanhou o Roberto por muito mais tempo. Muito obrigado. Passando rapidamente para outro informe, na última reunião que os decanos tiveram com a reitoria, recebemos a visita dos organizadores da Semana de Integração Acadêmica, que foram pleitear junto aos decanos e à reitoria a definição se seriam suspensas ou não as atividades de ensino no período da semana de integração. Os decanos unanimemente se posicionaram a favor da suspensão, entendendo que a CIA é um momento importante para a instituição e que a gente precisa recuperar ou fortalecer essa semana com participação efetiva dos docentes e discentes, e por que não dos técnicos, na semana. Então, só para avisar antecipadamente que, como vocês ou muitos de vocês estão acompanhando o cronograma da semana de integração, lembrar que nesta semana vai ser suspensa as atividades de ensino presencial, tá? As outras atividades se mantêm, administrativas, etc., mas a de ensino, então, também vai estar em ata isso para recordar os diretores, chefes de departamento, etc. Uma outra informação rápida: a decania ficou com a incumbência de contribuir aí para o encaminhamento da inserção da carga horária de extensão nos novos PPCs para as escolas que ainda não providenciaram os cursos, e já enviei um pequeno relatório hoje para os setores e já estou agendando uma conversa com a diretoria de extensão para poder saber como a diretoria pode auxiliar mais diretamente esses encaminhamentos de curricularização da extensão. Tá? Por fim, só recordar, pode parecer uma brincadeira, inclusive para mim, mas ano que vem possivelmente teremos consulta para a decania e já iniciaremos algumas consultas para escolas e faculdades em 2023, possivelmente, outras tantas em 2024. Em função disso, a decania vai propor, ainda no segundo semestre, uma discussão sobre a minuta de regulamento para consulta, porque a gente entende que a comunidade tem que se assenhorear o quanto antes disso para poder participar mais efetivamente. A gente precisa discutir esse regulamento ainda nesse segundo semestre, aparentemente, pelo menos a meu ver, não é tão complexo, mas a ideia é encaminhá-lo esse ano para poder efetivamente encaminhar o processo tranquilamente no primeiro semestre de 2024. Então, esses são os informes iniciais da decania. Não sei se algum colega quer fazer algum informe sobressalente para constar em ata. Oi, Nilton, Flávio. Primeiro eu queria primeiro reiterar a singela homenagem ao Roberto, que de fato foi um cara muito, muito próximo aqui, conheço o Roberto também há bastante tempo. Eu acho que, para além desse reconhecimento, eu acho que também a gente precisa inaugurar, ou reforçar, não é nem inaugurar, né, essa relação de afetividade no espaço de trabalho, né, entender a importância disso
e que a gente possa reforçar isso para muito antes da perda dos amigos. Então, que a gente consolide isso cada vez mais, que as nossas diferenças de olhares, né, de opiniões e tudo mais, se limitam apenas à diferença e não nos tornemos inimigos em razão dessas coisas. Isso é sempre bom. Uma outra coisa que está relacionada à Semana de Integração Acadêmica, eu vou só dividir com vocês uma preocupação que nós, pelo menos a arqueologia, enquanto curso noturno, regra, a gente tem pouca atividade acontecendo na parte noturna. Então, a suspensão parece não fazer muito sentido, muitas das vezes, porque você tem a suspensão da atividade acadêmica, mas você não tem atividades que aconteçam no horário em que... Então, essa é uma questão que, se está decidido, está decidido, mas que a gente busque um pouco essa proposta de contemplar atividades. Muitos de nós vai apresentar trabalho durante o dia, quando os nossos alunos são noturnos. Então, a gente perde, eu tenho a sensação de que a gente perde essa integração, porque os alunos noturnos não podem, por diversas razões, estarem aqui no horário em que essas atividades acontecem. Quando eles estão chegando, as atividades estão terminando. Então, que a gente possa, numa outra fase também, buscar essa compreensão. Era isso. Obrigado. Muito obrigado, Flávio. Algum colega a mais tem algum outro informe que queira fazer constar na ata do conselho? Bom, mãozinha eu não vejo levantada. Caso não tenha, vou antecipando aqui mais uma vez meus agradecimentos para a presença de vocês nessa reunião. Agradeço o tom da reunião, acho que todo mundo aprendeu bastante em relação aos temas que foram tratados, particularmente os dois últimos pontos, e na torcida para que o encaminhamento do ponto 7 seja o mais tranquilo para os envolvidos. E se não for, que a gente tranquilize nessa linha do Flávio também, tá? Reitero meu compromisso de fazer contato o mais prontamente possível com a PROAD e comunicar aos colegas que eu me comprometi aqui. E também vou recordar, professor Marcos Miranda, dessa conversa com os programas de pós-graduação, tá? Para a gente azeitar alguns encaminhamentos, tá bom? Agradeço muito a presença de vocês. Agradecido. Boa tarde a todos. Um abraço. Valeu, boa tarde. Boa tarde. Tchau, Flávio. Prazer em revê-lo. Tchau, Marcos. Tchau. Tchau, querido Paulinho. Valeu. Tchau, prazer em revê-lo. Tchau, Miriam. Tchau, tchau. Tchau, professor Hilton. Tchau.